um filhote de siriema, onde minutos atrás a sua mãe o acariciava em um antigo ninho, aqui no Lagadi. E ela, nervosa, está atrás de mim, reivindicando o seu lugar. Aqueles que assistem, quem vos fala é João Luiz. Olha. Deixá-lo em paz para que sua mãe possa vir a aconchegá-lo.